Neste domingo, o Elite Entrevista abordará o tema Os desafios da administração pública diante da pandemia. Para isso, receberemos ao vivo o prefeito municipal de Abdicabal, José Carlos Ori. Não perca, neste domingo, 10 de maio, às 9 da noite, no nosso canal no YouTube. Um abraço e até lá!